Só que eu tenho 1 metro de comprimento. Ali em cima falado. Como é que é? Já tá bem quase, mano. Isso aí é o que? Tá aí? Aqui? É aquele de mesmo, senhor. Concreto puro mesmo, né? Pra baixo. Aí, ó, tem que levar mais. É isso aí, galera. Olha a vitória do povo de Búzio aí, ó. Olha o povo de Búzio aí, ó. Olha o povo de Búzio hoje. Vitória. Agora é o recuo das casas para fazer a orla. Agora, o segundo passo é o recuo dessas casas aí, desses muros, para fazer a orla da praia de Jeribá. Né? Isso daí é uma vitória pro povo de Búzio. Aos invasores, fora, show! Essa é a primeira vitória, gente. Comemora, povo de Búzios. Comemora porque vocês podem. É só vocês ir na pessoa certa, fazer a coisa certa, entendeu? Por causa que o errado não pode estar certo, entendeu? O certo é o certo, o errado é o errado. E agora vem a segunda parte, que é a recuada das casas. Essas cercas aí criminosas, esses espinhos criminosos. Foi a primeira vitória. Agora vem a segunda, né? Tá aí, o povo trabalhando, o meio ambiente, ó. Que bonito. Show de bola. É isso aí. Uhul! Povo de Búzios! Vocês têm força! Vocês podem também. Não é só o dinheiro que manda, não. A perseverança. Entendeu? O apoio de muitos. A luta de muitos, entendeu? Juntos somos mais fortes, entendeu?